Eu não sei se vocês conhecem esse jogador aí. Foi jogador profissional, jogou no São Paulo, jogou um pouco do Corinthians aí, né? O Jorge Wagner, ele batia muito bem na bola aí. Era um cobrador de falta, sem defeito aí. Jogou muito tempo no São Paulo, é um craque, né? Um meio-campo craque aí de bola. Jorge Wagner jogou muito. E agora ele aposentou, né? Tá jogando as partidinhas de futebol amador. Olha esse golaço que ele fez aí, ó. De chaleira, né? Pegou bonito na bola ali. De lado, de pé. Quem não, quem vê pensa que é fácil, né? Fazer isso aí, mas é complicado. Então foi um golaço aí do Jorge Wagner aí. Olha aí, chaleira, costa de pé aí. Então, eu vim trazer esse vídeo aí por causa desse lance aí, ó. Uma falta aí, né? Futebol na amador, isso aí. Uma falta clara aí. O árbitro foi, marcou a falta. Aí o Jorge Wagner foi bater a falta, né? Que é um excelente cobrador de falta no profissional. Imagina no amador, né? Então, ninguém ia tomar essa bola aí do Jorge Wagner pra bater a falta, né? Então ele, com certeza, ele vai fazer o gol de falta aí, que é pouco perto ali, para quem bate bem igual ele vai fazer esse gol de falta aí, né? Então bora ver, esperar a cobrança dele aí. Aí só que de repente aparece um doido de trás aí, ó. Isso acontece muito no futebol amador, o cara que nunca chutou uma bola quer bater uma falta. Isso é muito incrível. O Jorge Wagner ali virou as costas, também não falou nada. Deu a volta, baixou a cabeça e saiu, né? Então isso acontece muito no futebol amador, né?